ver se tá certo. Tá certo? Tá. Tá super deste batido. Vai não, relaxa. Porque a gente nunca fez, né? Tá, porra. Vambora! Ai, caraca! Sem gração, ué! Pensei que fosse melhor! Eita! Olha pra cá! Dá oi, cara! Dá oi! Dá oi, que apertamos! Porque a firma esvaziou. Cara, boa, meu mãe, pô, tá gravando. A gente tá rindo de nervoso. Olha ali o elevador, É isso aí, ó, mãe. É bom, pode ver. Cadê a nossa foto ali? Rápido, ué! Rápido, rápido! Rapidinho, deixa eu filmar aqui. Olha lá, Isabel. Olha ele fechado, já deve ser graça. Uau! Tá suado, Isabel. Ah, não, não é o brilho. Qual foi a sensação? Foi ótimo. Foi muito bom, cara. Foi muito bom. Foi show. Foi show. Gravou, geral? Gravou tudo. 4 minutos aí. Ariel, tá nervoso? Não. Eu tô, porque eu tenho medo. Mamãe.
Isso é de criança? Eu tô com medo disso! Meu Deus! Isso não é de criança! Herápolis! Foi, isso não é de criança, não? Escolhei da. Escolhei do banco! Isso não é de criança mesmo! Isso é uma hora de ficar o cangueiro na boca! Ai, Jesus! É preso! O que é preso? Aê! Aê! Ela fica nervosa. Cada coisa no chão, gente. Isso aqui é preso. Uhul! Eu não tô uhul, não. Uhul! Ai, caramba! Eu também não tô uhul, não! Olha o Gael! Acaba tudo! Acaba tudo!
você podia ter pego a bolsa da... Dá vontade de novo, eu gostei. Agora eu vou 10 vezes aqui que eu tô. Vamos de novo, vamos entrar na fila de novo. Vamos, vamos mesmo. Tá amarrado, né? Tá com a água de água. Cuidado em quê? Aqui, Angélica, bota o pé no amarelo. Eu não sei se tava com cinto. Mas eu vi, não tem cinto. Ali bate foto, viu?